E aí galera, beleza? Eu sou o Lucubits e bem-vindos a mais um episódio de Mega Man X5. No episódio anterior a gente não conseguiu o final bom. Não, tipo, o Zero se transformou, não tem como a gente jogar com ele agora para eu pegar a armadura especial do Zero. Eu acho que a gente só vai poder pegar a armadura especial do X só. Então eu sinto muito. Sendo que eu nunca zerei esse jogo 100%, cara. Tipo, eu sabia que ia dar nisso. É, eu sabia. Ver, Burst Shot, Jumper, para eu pular mais alto. A guia H e arma, não precisa de nenhum desses negócios. Deixa eu ver. O que que eu vou equipar na Falcon Armor? Já temos o Quick Short, o Burst Shot. Vou ver o que isso faz. Antivírus Guard. Acho que não vou precisar disso. Não, aí eu, idiota. E bom, já acabou a hora de colisão. Tipo, sendo que eu vou jogar nessa fase com a Fort Armor. Bom, então vamos nessa, né? Cara, e a música é muito linda. Lá em cima já tem uma vida. Eu acho que no máximo a gente só pode pegar 9. É, a gente só pode pegar 9 vidas no máximo. Que é o limite do jogo. Tipo, é o limite das vidas. Bom, vai ter uma parte que é o estilo Quick Man do Mega Man 2. Tipo, porque essa fase é cheia de referências da saga clássica. Acho que aqui não é nenhum problema. Ó. E eu usei na hora errada. Tipo, não era essa hora de usar, o idiota. Mas, vai. Mas. O que importa é tentar, né? Isso é importante. E essa parte vai aparecer o vírus do zero? Eu acho que esse poder aí que eu usei paralisa o tempo. Tipo, paralisa o vírus do zero também. Que é efetivo no zero. Tipo, no vírus do zero. Porque essa aqui estamos na fase do vírus. E aqui já vou equipar a minha Darkhold. Porra! Sério, eu sabia que ia dar nisso, cara. Eu sabia. Eu sabia. Caraca, velho. Tô ferrado agora. Vai aparecer dois atrás de mim. Mas eu consegui. Cara, hoje eu tô jogando que nem um noob, cara. Melhor parar, né? Beleza, vai rápido. Porque a Darkhold não é infinita. Porque se eu não usar a Darkhold, eu vou acabar me nubando cada vez mais nessa fase. Aqui tem que pensar rápido. Ai meu Deus do céu! Sério, é porque aqui eu fico muito nervoso, cara. Tipo, não saber o que fazer. É por isso que eu fico morrendo. Tipo, não que eu seja noob. É porque nessa parte eu fico muito nervoso. Vou tomar o dano desse cara pra não ser infectado pelo vírus, porque eu nem sei o que acontece aqui. Acho que é a mesma coisa que o Sigma vírus. Só que ao invés do Sigma é o zero. Aqui eu já posso dar a Darkhold. Não aqui. Vou ter que sair correndo, velho. É tipo speedrun, tá ligado? Ah, eu consegui! Eu não sei porque eu me nubei tanto. Pera, vai de. Não! Aqui vai rápido! E bom, esse boss que a gente vai enfrentar, tipo, com certeza aparece no Mega Man 1. Adivinha quem é? Hã? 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 Adivinha quem é? Já tem um W lá atrás. Ô, capeta. É isso aí, ele tá de volta. O Yellow Devil, só que numa forma obscura. Só que ele se chama Shadow Devil, que é o Diabo da Sombra. Não, não tem nada a ver com o diabo que eu estou pensando. Tipo, a fraqueza dele é arma de choque.
Até que a música é legal. Eu tô perdendo muito dano. Agora, tipo, se eu encostar nesse lado verde, que é sei lá, o lado yellow Shadow Devil, eu já morro. Sério, cara, eu passei muito sufoco no Mega Man 1 quando eu derrotei o Shadow Yellow Devil. Cara, eu vou morrer de primeira, cara. Se eu encostar nesse lado verde, eu já morro na hora. Ó, já morri. Tipo, porque tem vezes que você não sabe o que fazer, que, tipo, o Shadow Devil te engana. Aí é foda. Eu acho que mesmo com, tipo, num jogo com zero, a gente consegue pegar a armadura especial do X. Tem que prestar atenção. Só que o lag não tá ajudando. Ai, pensei que era pra pular de graça. Vou tentar usar essa arma de choque, que é a fraqueza dele. É, tirou pouco dano, mas tá valendo. Porra! Adiantou muito, hein, cara. Puta que pariu. Ah, então começa embaixo. Ah, tá. Deu pra entender. Então, eu tenho que começar pulando. Aí deu pra desviar. Atenção. Aê! Aí o caramba, né? Caraca, eu não sabia que tinha outro. Mas a música é legal. Vou nem matar usando a fraqueza, né? Até agora eu tô indo bem. Acho que é só. Que bosta, o olho sumiu. Cara, muita gente deve odiar o Yellow Devil. Óbvio que sim. Porra, não era pra eu ter feito isso. Desperdiçando tiro, né? Acho isso bonito, né? Desperdiçar a X-Buster. Olha, e vai fazer uma coisa bem escrota, né? Acho que quando ele tá na metade da energia, ele faz uma coisa bem absurda. Ó, vai se transformar num ferro de passar roupa. Bom, até que nessa forma é fácil acertar ele. Só pode deixar o filho da mãe fechar o olho. Cuidado com a forma dele de ferro de passar roupa. Fica nessa forma pra eu poder te matar. Só que não, né? É, vai ter que ser por mal. Au! E fudeu! Caraca! Meu Deus! Ai! Maldito! Mas ele tá morrendo! Bom, estamos de volta. Houve uma interrupção, né? Agora vamos ver se dá certo agora. Errei o tiro. E morreu. Ah! Morreu! Desgraça!
Bom, a segunda fase do vírus é recomendado você usar a Gaia Armor. É, eu não tô mais falando Gaia Armor. Ai, ai. E a gente não vai ganhar nenhum poder, né? Óbvio que a gente não enfrentou nenhum Maverick. E eu não devia ter feito isso, mas eu salvo no emulador mesmo. E já aparece essa tela absurda que tá aqui. Ai, novamente um corte, né? Porque apareceu uma, não uma janela, tipo, apareceu aquele aviso de atualizar os plugins e tal. Então vamos para a segunda fase do vírus, usando a Gaia Armor. É sério, se aparece aqui negócio novo, eu vou ficar puto pra caralho. Ou alguma coisa que quer que eu não grave o vídeo, né? Porque isso aí é um absurdo. Bom, vocês podem ver como essa armadura é deixa você muito lerdo. Tipo, não precisa equipar nada nela. Olha só quem vem pra me infernizar. Vou até tomar dano desses caras, né, pro vírus não me infectar. Beleza? Tomar muito cuidado. Beleza. Estão ouvindo algum barulho lá na TV da sala, mas não é tão importante. A gente pode passar por espinho. Tipo, eu tô tomando dano pro vírus não me infectar. Porque eu não quero ser infectado. Ô, viado! Não me dá nenhuma energia. E olha a minha energia, cara. Ai, dane-se. Tira o escudo da IO, de graça. Acho bom. Olha só o que ele nos dá, só isso. Caraca, esse bicho me deixa puto pra caralho. É, já vai tomar um pouquinho de dano aqui. Pô, Mega Man X6, as fases são mais difíceis. Aqui eu acho que não tem nada. E bom, eu não tenho nada a falar. Ele vai enfrentar o boss do Mega Man X1. Se eu não me engano, é do Mega Man X1. É do Mega Man X1. Bom, aqui vai ter, tipo, eu peguei a Gaia Armor porque essa aqui, esse boss vai ter uma parte que é uma parte do espinho. Então é recomendado usar a Gaia Armor. Porque vai ter uma parte de espinho. Nossa, essa porra é tipo o Kamehameha do Dragon Ball Z. Nada a ver. Nossa. Beleza, já foi um. Até essa coisa que vai ficar me seguindo, ou não? Ora, cabelo, olha minha energia, cara! Eu sabia que eu ia morrer de primeira. Porra, nem com a Gaia Armor você consegue, né, ô louco Beats? Tipo, bom, porque eu tá com pouca energia. Agora já que eu tô ba com bastante energia, dá. Dá pra matar esse cara. Então, vamos nessa. Caraca, velho. Pior que essa armadura é muito lenta, esse é o problema. E caraca.
Bom? Fudeu. Porra, eu tô fudido nessa. Beleza, agora só falta um. E pronto, matamos todos. E agora vamos fazer a terceira fase do vírus. Então é isso aí. Dá o seu joinha. Nossa, já fala besteira. Bom, eu vou com o X normal para ver se eu consigo a armadura. Armadura especial do X. Ready? Bom. Estamos com o X normal. É, legal. Tem que ser muito cabuloso. Essa parte eu vou cair muito. Beleza, vamos nessa. Acho que vai. Porra! Não era pra isso ter acontecido! Maldito! Beleza? Aqui vai ter um local secreto. E adivinha, é a Ultimate Armor. E bom, nessa fase a gente vai enfrentar o Zero. Bom, pra quem quer saber, a fraqueza do Zero é a Nova Strike. É a Nova Strike. É, esse Nova Strike é do Mega Man X4. Mas é a fraqueza dele. Tá, agora a gente precisa dar uns Game Hours. Tipo, mas a gente tá com pouca vida, então não preciso dar Frame Limit toda hora. Tenham paciência. Que pena que a gente não tá jogando com zero. Porque se a gente jogasse com zero, a gente ia pegar o Black Zero. Que é o zero negão. Nossa. É, o Black Zero é muito forte. Tipo, mas isso aqui não é um detonado, sim um let's play. E deve estar tendo muita interrupção nesse vídeo, cara. Beleza? Deu um game over aqui. Vamos stage select. Bom, já apareceu o ícone da Ultimate Armor. Pera. Vamos em partes. Aqui podemos equipar só dois. Eu não sei o que isso faz, a Ultimate Buster. Porque é tanta coisa útil, né? Vamos lá. Então vamos nessa. Ready? Bom, eu não sei como se dá o Nova Strike. Ah,
Bom, e meu novo Strike é infinito, não é que no Mega Man X4 que você tem que esperar carregar. E olha só, minha X-Buster, só tira o carregador. Acho que eu também tenho que tomar cuidado, que isso não é resistente aos espinhos, que nem a Gaia Armor. Então tenham cuidado. O esperto é você fazer isso. Pula. Beleza? Bom, vai aparecer o zero. Eu falar que não, que nunca se sentiu tão feliz na vida. É uma coisa assim? Bom, e agora eu vou tocar uma música muito foda, cara. Véi, essa música é muito foda. Ó, pra tu evitar esse ataque que o Zero faz, que quando soca o chão, é só você usar o novo Strike. Que essa é a fraqueza dele. Mas ele tá quase morrendo. Morre. E ele tá perdendo a consciência. E aparece um cara misterioso que pelo rosto já sabe quem é. Tipo, já deve saber quem é. Beleza? E vamos acabar hoje por aqui. E se você gostar no vídeo, não esquece de dar aquele like, são seus favoritos, não esqueça de se inscrever no canal pra ajudar. Então agora eu fui por aqui e até o próximo episódio de Mega Man X5. Então é isso aí. Fui! Acho que no último, no outro episódio vai terminar a série. Então é isso aí, fui.